aí, ó. Vai, eu me disse que quer capotar. Eu quero é capotar! Bota ali, ó, tá o... Ó, Hebe. Bora, Hebe! É agora! Bora, Hebe! Caiu! Caiu! Bora, Hebe! Caiu! Soltou a blusa. Bora, mamá! Hebe! Piloto, Hebe! Eu quero assim, Hebe, eu quero assim! Fique pé! É agora! Oi? Também de praia, chama, que tá vindo.